Oh, menina, a sua irmã tem um feitio diferente do seu. Mas ela é muito sua amiga, sempre foi. Ai de quem diga mal de si ao pé dela. Então eu não sei. Depois falamos disso, está bem, Lada? Telefonou alguém para mim? Telefonou o Sr. Dantas duas vezes, a Dona Babicha, a Dona Lala, e telefonou também o Sr. Dr. Eduardo Menezes. Mas eu disse-lhes que lhe parecia que a menina tinha ido ao cinema, para não a incomodar. E a tia Beatriz telefonou? Não, não telefonou. Só tu. Eu não sei como não me desfiz em lágrimas. E ainda por cima tive de tocar. Eu conheço-te melhor do que tu a ti mesma. E sei do que és capaz. Não, não sabes. Nem tu. Sei. Sei que eras incapaz de me decepcionar e decepcionar aquela gente e de me deixar ficar mal. Já isso. Olha, tens a certeza que não queres companhia hoje? Não, não leves a mal, mas ainda não consigo falar do assunto. Boa tarde. Como está, senhora? Como está? Passou bem? Dona Beatriz, hoje foi extraordinária. Ah, nem eu esperava outra coisa. Olha, Beatriz, eu vou andando. Tá? Eu acompanho à porta. Obrigada. Até amanhã. Obrigada. Alvarinho. Obrigado. Tome conta da Sona Beatriz hoje, está bem? Está bem. Descansada. Está? Ih, que voz. Estás zangada? Não, estou só cansada. Eu gostava muito de ter estado contigo hoje, mas foi completamente impossível. Só te queria pedir desculpa. Por amor de Deus, Alberto. Não, a culpa não foi tua, só é... Eu sei que não teve nada a ver comigo. Aliás, não te preocupes. Escusas-te de refinar por causa disso. Não, não foi por causa disso. Foi para te mandar um beijo. Eu depois vou dando notícias. Um beijo. E obrigada pela atenção, Alberto. Tu, mulher, que tatura. Lala, os momentos que gostaria de ver apagados foram estragados por mim. Melhores dias virão. Abre aqui. Querida Mariana, o que temos para festejar hoje, ontem, amanhã, depois de amanhã, mil beijos, ABC. Fátima, querida. Perdoa-me se estiver enganado. Mas a tua última provocação... E tu adoras provocar-me.
desafiar-me a não gostar de ti. Mas gosto. Beijos. Abre aqui. Sabes? Eu também. Estou muito preocupada com ela. Aliás, o Vasco já nos tinha avisado. Esta história da venda da garça vai ser uma coisa muito complicada. E dolorosa. Eu sei que a Beatriz neste momento está a sofrer imenso, porque para ela a garça é muito mais do que o lugar onde mora, não é? Mas para as miúdas também. Ora, a questão é exatamente essa. O que as três discutem nesta discussão é uma série de desencontros e mágoas antigas. Parece que estão a afiar as espadas para um confronto final. Isso é um bocado assustador. E tu dizes isso com um ar de profecia. Prefiro-te feiticeira em vez de Síbila. Tu dizes sempre isso. Mas olha que eu estou muito preocupada com esta coisa da Beatriz. Ela tem garra, mas... Mas o que é que podemos fazer? Ajudá-la. Mas o que me preocupa é que ela fez da sua vida um sacerdócio da abnegação. Achas? Mas ela tem tanta energia. Oh, tinha. Dantes fazia as coisas com tanta alegria, com tanto entusiasmo. O que ela fazia num festival de geniga agora é uma brisa de cansaço. Mas toda a gente gosta imenso dela. A Beatriz é um exemplo. E tu pensas que não é difícil ser um exemplo? Estás sempre a pensar que não pode cometer uma falta. Tu repara que tu estás comigo. Se eu fizer alguma coisa, tu defendes-me. Se eu partir a louça, tu apanhas os cacos. A Beatriz! Está bem. Nunca tinha pensado nisso. Mas olha lá. Tu vais partir a louça porquê? Oh, Dada, quer ver se preciso buscar o livro? Oh, olha o que tu fizeste! Ai, Dada, desculpe, foi sem querer. Não, havia de ser por querer. Onde é que tu tens a cabeça, rapariga? Oh, Dada, é que eu queria tanto mostrar o livro. Ai, que chatice. Secou tão bem, até bruni as páginas para ficarem direitinhas, hã? Já viu? Oh, Dada, desculpe. Dadazinha, foi assim. Olha, o que eu sei é que tu ainda nem sequer sabes pegar num livro e já tens a mania que sabes tudo. Qualquer dia queres aprender línguas. Quer ajuda? Não é preciso. Ainda faz pior. Não, mas sabe o que me irritou? Foi que o professor fez uma pergunta a mim, percebe? E era eu que estava a responder. Então o Mário, como tem que ser sempre o melhor em tudo... Não disse nada. Não, eu é que disse. Foi por isso que fomos os dois para a rua, percebe? Também estávamos os dois para ali no meio da aula a discutir. Mas o Mário é doido, man. Completamente doido. Perde a cabeça quando alguém sabe alguma coisa. Mas tu não disseste que querias que eu visse o teu trabalho? Vá lá buscar. Ele é assim com todos, é super competitivo. E como é o melhor da aula, mas... Olha, a mãe não está a ouvir nada do que eu estou a dizer. Estou, filho. Eu vou lá buscar o trabalho para a mãe dizer o que é que acha. Está bem-vinda. Olá, boa noite. A tia Beatriz ainda está acordada? Boa noite. Tia, sou eu. Olha, eu acho que me excedi um bocado. Também sou dessa opinião. Mas depois falamos. Hoje estou muito cansada. Está bem, tia. Um beijo. Boa noite.
menina está aqui sozinha? Sabe o que é, Dada? O senhor doutor já se foi deitar. Só que eu estou a ver o filme, mas está no intervalo. Eu queria dizer-lhe que se partiram uns pratos do serviço de uso. Eu ia com eles para a cozinha, a Adélia veio de encontro a mim, partiram-se. Não tem importância nenhuma, Dada. Ainda há desses serviços. Eu passo na loja e compro até alguns a mais, está bem? Eu peço muita desculpa. Não faz mal, Dada. São coisas que acontecem. A menina não se vai deitar? Não tenho sono, sabe? Dormi a tarde toda. Vá você, Dada, que já é tarde. A menina não precisa de mais nada? Oh, Dada, a Matilde amanhã não vai trabalhar, não é? Ela já foi aceita na tal escola em Milão. Que eu saiba, não. Acho muito estranho. Ela não gosta de trabalhar na fábrica, pois não? O patrão é um babado com ela. Até demais. Eu acho que a Matildinha não anda lá muito contente. Pois não. Sabe, é esta a ideia de ir lá para fora. Não precisa mais nada, não? Não, obrigada, Dada. Vá-se deitar, que já é tarde. Então, até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã, Dada. Deus, menina. Deus. E aquela carta, José? Sabes que só ali, na esperança de nos aproximar de ti. E afinal, só me aproximei do que tu querias esconder. E era natural que escondesses. A Leonorzinha teve uma vida infeliz. E claro, tinha de ter uma vida infeliz para poder chorar de desgosto no ombro de todos os homens que lhe apareciam pela frente. E as que são infelizes e se calam? As que suportam sozinhas as suas mágoas e vivem sozinhas os seus sonhos. Tenho a impressão que não vou conseguir ler as outras duas cartas. Mas vou defender-te até ao fim. Só se uma das tuas filhas se lembrar e me pedir, é que essas cartas serão conhecidas. Entra, já deve estar tudo a dormir. Olá, mãe. É o Guilherme Trindade. Trabalha no hospital com a Tinês e comigo, portanto, também. Já nos conhecemos, não é? Já do hospital, eu lembro-me. Nós fomos ao teatro e eu depois prometi ao Guilherme... Eu vou-me deitar. Boa noite. Boa noite. Boa noite, querida. A tua mãe ficou chateada, não é? Não. Ela é mesmo assim. Mas senta-te. E então? O que é que achaste da peça do velho Sr. Garrett? Gostei, gostei imenso. Principalmente do personagem, como é que ele se chamava? O José Félix. Fantástico. Não, mas o que me encantou foi aquele improviso quando caiu o bigode ao Braço Ferreira. E ele se agarrou à barriga. Exatamente, genial, adorei. Não, ele resolveu aquilo muito bem resolvido. Muito bem. E de resto a peça era leve, era bonita. Uhum. Também é? Gostei muito. Gostei da iluminação especial. De iluminação? Uhum. Mais ou menos, mais ou menos. Do lado, mas já lhe conheço os seus passos. Venha, quero conversar consigo. Largo, está a magoar-me. E você? Faz ideia do que me magoa? Não percebe que por ter desaparecido esta manhã me fez correr tudo entre Guimarães e o Porto à sua procura? Eu já lhe disse para me largar. Deixe-me em paz, percebo. Deixe-me em paz, desapareça da minha vida. Menina,
Ai, Dada, as minhas filhas, só lhe digo, dão-me grandes desgostos. O quê? Foi alguma coisa com a Matildinha? Olha, agora é a Francisca. É que parece que quer vingar-se de nunca ter gostado do Alexandre. Ah, menina, não diga isso. A Francisquinha é uma menina tão boa e que acata sempre tão bem os conselhos dos pais. Acha? Acho sim. Olha, então só pode ter feito aquilo para me irritar. É que ontem trouxe cá a casa o mais improvável dos amigos. E a Matilde onde é que está, Dada? Avisou de véspera que não ia trabalhar. Quer dizer, Sua Excelência decide trabalhar dia sim, dia não. É quando quer. E quer ela ir estudar lá para fora. Mas há muitas meninas como ela que gostam de ir estudar para o estrangeiro. Ai, é que ninguém percebe que a razão porque eu acho bem nos outros e uma perfeita inconsciência na Matilde é justamente porque é Matilde. Se fosse com a Francisca eu não dizia nada. Agora, com a Matilde é isto. Não vou trabalhar amanhã sem explicações. Percebe, Dada? Pois, mas ela foi sempre assim. Mas olha, veja lá o sucesso que ela teve. Mas é que o problema é esse. Ela está fascinada com o sucesso e acha-se o máximo. Acha que pode passar pela vida a fazer só o que muito bem lhe apetece e que só vai ter sucessos. Também não é tanto assim. É, Dada, eu só tenho você quem possa dizer isto. Toda a gente pensa que é má vontade minha, que eu estou sempre a embirrar com ela. Eu conheço-a melhor do que ninguém. Olha, a Matildinha hoje saiu cedo. Até falaram da parte do patrão, mas ela já tinha saído. Sabe, Dada, eu estou a tentar defendê-la dela mesmo. E quando a Matilde perceber isso, olha, só lhe digo, esperemos que não seja tarde demais. A sério, Dada. Está bem, menina. Saia, Cláudia. Está. Adélia, a senhora Dona Mariana, por favor. Ah, está a tomar banho. Não, deixe estar, eu depois ligo. Alberto. Olá, sou eu. Bom dia. Não. Resolvi telefonar-te, porque acabei agora mesmo de ver uma coisa muito estranha aqui no centro comercial. O Vicente, o meu primo, a tentar abraçar a Matilde. Ela é muito brusca a soltar-se. Achei que se calhar era melhor tu saberes. Mas não foste lá. Não chamaste a Matilde? Não, já te disse. Ela saiu correr. Mas, aliás, a última vez que eu estive em vossa casa, achei o Vicente com uma atitude muito estranha. Quando saí, encontrei-o, despecado, a olhar para as vossas janelas. E lembro-me que tinha acabado de ouvir dizer que ele tinha telefonado. E a Matilde, onde é que foi? Não, acabei de telefonar a Mariana, mas ela estava no banho. Imagina. Recebi agora uma prenda. É tua? Espero que gostes. Eu vou ver se descubro a Matilde. Ela ontem disse que hoje não ia trabalhar, isso, esta história toda é muito estranha. É. Tá. Um beijo. Muito obrigada. E depois diz qualquer coisa, está bem? Hoje, ontem, amanhã, depois da manhã, mil beijos, ABC. Terá sido só o cartão, o presente também. O quê? Thank you.
ser apagados foram estragados por mim. E aos dias virão um beijo à Becky. O que, minha senhora? Insiste em não perceber, não é? Sim, bom dia. Matilde Queiroz, por favor. Não? E o Dr. Vicente Abreu? Também não está. Não, não, muito obrigado. Já estou. Não, muito obrigado, bom dia. Sim, dá. Sou. Não, agora não posso. A menina Matilde está. Mas ela não ia trabalhar hoje? Está bem. Se ela telefonar ou se aparecer, diga que eu preciso falar com ela com urgência, está bem? Agora vou estar no escritório. Depois vou para a bolsa. Para a associação comercial. Está. Obrigado. Está sempre impedido. E a Mariana? Não me vence. Garanto que não é assim. Olá, tia. Estou só um bocadinho rouca. Queria pedir-te que não ficasses magoada. A verdade é que eu estou mesmo um bocadinho magoada. Mas eu estive a pensar e vou hoje falar com a Inês. Sim, mas fala com calma. Eu tenho a certeza que vocês podem entender-se. Assim tem ela calma, tia. Depois eu falo, tia. Um beijinho. Adeus. Pensam que eu aguento tudo, não é? Até me dá jeito, Inês. Descarrego a adrenalina. E mesmo que seja ela a apanhar por tabela, paciência. A senhora almoça? Não, Delia. E não me maces. Não vês que eu estou ocupada? Thank you.
puro e ledo engano, meu caro. Desta vez estás perdoado. Mas não te atrevas a fazer mais confusões destas ou de outras. Presentes? Acabou-se. Não tinhas percebido? Fátima. Por favor, podia mandar-me aqui um estafeta? Obrigada. Aqui esta encomenda, que é para entregar no escritório do Dr. Basto Queiroz. Está aí a morada. Obrigada. De repente, uma dor violenta no abdômen, do lado esquerdo. O marido trouxe-o para o hospital, pensava que era um apendicite. Eu expliquei-lhe que o apendicite do lado direito. Matilde, isto é urgente. Eu me engano muito. Ou isto é uma gravidez ectópica, porque isto é uma hemorragia interna do lado direito. Não me basta uma vida. Quero duas ou três. Para te ter por mais tempo. Não me chega esta vez. Eu sei que quem te esquece é alguém que não merece todo o bem que me acontece por te ter. Eu sei que é loucura ter. Quero duas ou três para te ter por mais tempo.